Então, gente, hoje eu vim mostrar os meus slimes que eu gosto bastante deles, dos médios para os bons. Então, se inscreva, deixe o like, compartilhe e clique no sininho para não perder nenhum de novo. Se você é inscrito, só deixe o seu like. Gente, compartilhe para o canal e crescendo e postando mais vídeo, mais divertido que não seja nossa benditinha fofa slime. Porque eu quero postar mais conteúdos diferentes. Porque tem gente que não gosta de slime e deixa de se inscrever no canal porque não gosta. Então, por isso quero ir mudando assim. Então, chega de falar, porque vai dar 1 minuto de falando. Então, bora lá. Pô, bom português, 1 minuto de falando. Quem fica uma mesma improvisada, tá? Porque a outra tá suja e eu tenho que limpar ela. Então, gente, nosso primeiro slime, eu não gosto muito dele, mas ele é médio. Eu botei ele na lista. Ele é fique. Ele é fique com massa de VA e o gelzinho de fralda. E é um pouquinho dura. Não é muito boa de amassar pra dura, mas ela é bem fique, ó. Ela fica bem boa. Ó, fica... ela fica bem resistente. E quando abre assim a luz, ela vai ser muito metálica. Na outra parece é 6. Então, vamos para o segundo slime. Tem 2 minutos para um slime, então vamos ficar rápido. É esse aqui, ele tem rasquinhas de giz. Ele é amarelinho, meio alaranjado, mas é mais cor de pele. Não acho que cor de pele assim, tá, gente? Ela é bem clique também, ela é meio thick. Ela é glossy, não tem massa de VA. Ela estica bastante, mas ainda tá com uns cabinhos assim, pra ver, sabe? Não faz tempo dela. O ativador é cabelo. Se você vê um cabelo na minha slime, um monte, é minha slime. Se você vê algum slime meu sem cabelo, ou não é minha, ou faz pouco tempo que eu fiz. Tipo, essa aqui não tá cabelo. Vamos para o segundo. Nosso terceiro, na verdade, vai ser esse com bolinhas de isopor média. Gente, quando olha assim, parece muito são bolinhas estragadas. Mas não tá, tá? Tá muito boa. Ela é meio butter, gloss e creme barra fond. Creme barra fond, gloss e butter. Não sei se você dizer, acho que é isso aqui. Ela estica. Ela faz aquele negócio da butter. Assim. Ó. Faz bolha. Faz bastante pó. É uma das preferidas até agora. E ó. Ela e gloss, ela é um pouco mais gloss, olha, bem boa. Gente, meu pai chegou ali, por isso eu pausei o vídeo. E ó, ela é muito boa, sério muito. Então minha nota pra essa é 8. Mariana, 8,5. Mariana, por que eu deu 8 e tinha que dar 10? Você fala que é muito boa. Gente, ela tipo, quebra um pouquinho, bem pouquinho. Então, não. Ela é bem gostosinha de mexer. Terceiro. Vamos para o quarto slime. Só tem esse amarelinho, potinho. Ele é bom também. Faz pouco tempo que eu fiz. E tem cabelo, então é meu. Ah, eu não vi se essa tem cabelo, deixa eu ver. As doidas, tô querendo cabelo na slime. Tem cabelo, é minha. Também tem, então. Essa não é tão fique. Ela é mais durinha, mas ela é fique, mas não é muito igual essa. Mas ela tá esticando
um pouco. Mas não estica muito, ela se quebra. Tá cheio de, sei lá, arzinhas, ó. No seu cabelo, né? Gente, não é cabelo. É meio que uma dica reativador. É média. Não sabia que eu fazia. Vou botar em ordem, calma aí. Então essa vai em segunda. Ela faz bastante coisa. Aqui ela não tá fazendo, gente. Então vamos para a nossa simples igual. Então tá ficando. Primeiro lugar de média, que não é muito boa. Segundo lugar de média. Terceiro lugar de boa. E essa aqui é a por enquanto a melhor. É assim eu vou deixar separado, porque eu acho que ela vai ficar em segundo ou primeiro lugar. Essa aqui eu fiz agora. Ela é um fluff. Ela ficou muito fluff. Deixa eu tirar bastante. Eu vou até esse negocinho, gente, porque eu posso estar um pouquinho fluff. Tá um pouquinho grudenta, mas gente, ela tá muito boa. Pensa em um slime fluff que estica, que não é igual aquele fluff duro. É essa. Tá muito boa. Quando fiz, ela tava bem dura mesmo. Bem não, tava com que muito na chamada derretido. Aí eu fui lá e eu olhei aqui um pouco. Aí ela ficou mais segura. Gente, e minha nota pra essa daqui é 8,5, muito boa. Tá bem clique mesmo. E vamos para o nosso último slime. Por enquanto, esses dois estão em competição. Ele está em primeiro lugar, mentira. A gente ficou em dúvida. Ai meu Deus. Minha mãe tá decidida daqui a pouco. E o último slime, vamos colocar? O último slime é esse aqui. Esse mesmo. Gente, eu acho que vamos ter os 3 melhores. Esse é muito. Pensa no slime butter perfeito. É isso. Amei. Essa é muito grande. Gente, vamos agora fazer as casas. Não sei ver o nome. Não sei se é viado. Então vamos lá. Primeiro lugar, essa. Segundo lugar, chegando avisando a vencedora. Então, gente, essa é a vencedora. A Fluffy, minha mãe, meu pai e a Alice votou. Meu pai, porque ele não gosta de slime com bolinha de isopor. Minha mãe votou porque, tipo, ela votou, ela votou dessa. Falei, Alice, você vai qual? Essa aqui ou essa aqui? Ela votou assim. Aí botou uma merda, não falou nada. Depois botou essa, ai. Falei, qual, Alice? Ela, essa aqui. Então, agora vamos botar em ordem. Ah, gente, falta um slime, tá? Ele é muito bom, mas, tipo, eu que fiz. Minha mãe fez. Ele é muito bom. Ele vai estar em segundo lugar. Brincadeira, vamos lá. Primeiro, segundo, terceiro, terceiro e quarto. Eu vou mostrar pra vocês. Bom, vamos lá. Então, gente, foi esse vídeo. E então, vamos lá. Vou mostrar quanto ficou. Primeiro, organizar. Ficou assim. Primeiro, muito bom. Segundo, terceiro. Essa é muito boa. Essa eu acho que é uma boa perfeccionista. É muito perfeita. Essa mais se tiver essa cola, tá? Mas não é.
Então, foi esse vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostei, deixa o like, se inscreva no canal e compartilhe. Beijo e tchau, tchau. Se eu falei alguma coisa errada, desculpa, não presta atenção. Beijo. Eu fiz uma cara de tristeza, mas tchau, gente.